Hoje, em Brasil Metaverso, temos a grande honra de receber Amanda Marques. Ela é diretora de marketing da Lumix. Amanda, é um grande prazer conversar com você. Prazer é meu, obrigada pelo convite. Amanda, conta um pouquinho pra gente. Como é que nasceu a Lumix? A Lumix surgiu, né, ali, principalmente com a ideia do Caio e do Gabriel de criarem uma coleção de NFTs essa coleção que se chamava Five Five Unit foi uma coleção de personagens, né? Que a gente nesse mundo de tecnologia chama de PFPs. Esses personagens na época é, é, conquistaram a galera, né? No, no meio e a partir daí é, todos eles foram vendidos, todos esses NFTs foram vendidos e o Caio e o Gabriel amadureceram essa ideia de poxa, esse projeto que a gente fez deu tão certo. Né? Como, como que a gente olha para isso agora, construindo uma empresa em cima dessa tecnologia, já que tem tanta possibilidade, tanta oportunidade, não só para quem quer é, é, colecionar um personagem digital que dá acesso ali, né, a diferentes benefícios, mas como que a gente consegue trazer isso para um universo mais maduro, para que marcas, né, empresas e negócios consigam utilizar essa tecnologia. Então, foi daí que surgiu a Lumix. É, e aí, muito no, nesse início, né, a Lumix era, de fato... Essa cápsula criativa em que as coleções eram criadas ali. É, por isso, a gente começa com os personagens e depois a gente entende que o nosso papel é muito mais profundo do que somente lançar coleções. Então, a Lumix passa a ser, uma de fato, uma empresa, uma startup é, voltada para conectar marcas e negócios né, a essa nova camada de tecnologia, a essa nova fase da internet, que é o que a gente chama aqui. Então, conta também para a gente um pouquinho, Amanda, o seu trabalho dentro do estúdio. É, o meu trabalho principalmente hoje é conseguir, enquanto né, é, é, líder da área de marketing, contar para as pessoas o que a Lumix promove né, é, a nível de conexão, a nível de tecnologia, a nível de plataforma, dos produtos que a gente está criando. Mostrar para essas empresas e negócios que ainda não estão tão familiarizados com o tema e com essas oportunidades a quantidade de coisa que dá para fazer. Né? É, como que a gente consegue potencializar a relação dessas marcas, desses negócios com as suas comunidades, né? com o seu público, de uma forma mais recíproca? Então, hoje, essa caixa né? de diretora, de marketing, tudo isso, envolve muito mais como a gente traduz essa mensagem para o mundo, para pessoas, e como a gente traduz essa mensagem para líderes de marcas, para que eles possam enxergar o potencial de tudo isso que a gente está criando. Né? Então, a gente fornece as ferramentas necessárias para que essas marcas consigam brincar, navegar em uma nova estrutura. Então, de uma forma fácil, acessível, descomplicada. Então, meu papel é contar isso para o mundo, é comunicar isso para o mundo. Né? É, não só a nível de plataforma, produto, mas acho que também tem uma, uma ponte fundamental ali, que é mostrar o que, que outras marcas lá fora, mais maduras já nesse cenário, estão fazendo para que no Brasil a gente consiga chegar nesse nível de compreensão né é, para a utilidade de tudo isso e falando né no nível de compreensão ao longo né dessa trajetória de vocês com tantas assim com tantos projetos incríveis que vocês já desenvolveram como é que você vê né essa evolução do mercado das NFTs eu acho que hoje está bem mais maduro eu acho que tem vários temas que acabaram tirando talvez um pouquinho ali né do protagonismo dos NFTs, né? no caso, as inteligências artificiais dominaram as últimas manchetes, mas acho que a gente tem uma missão muito maior no longo prazo, que é justamente é, observar como isso pode ser útil para resolver problemas que hoje a gente não consegue resolver com a tecnologia que a gente usa, né? que empresas usam. Então, assim, na minha visão, o cenário é muito otimista, embora seja um tema que ainda não é tão fácil e acessível, né, numa camada, é, vamos, vamos falar de, de acesso à informação, tudo que isso a gente tem disponível nesse momento, dado um milhão de privilégios que temos por ter acesso à informação, mas é, eu espero que um dia a gente possa usar tudo isso de uma forma cada vez mais descomplicada, né. Então, poxa, a gente usa ali o, o WhatsApp todos os dias. Então, eu, meu irmão mais novo, a minha mãe, a minha avó, então a gente usa uma ferramenta sem... É necessariamente entender a complexidade que está por trás daquilo. O que, que envolve eu conseguir mandar uma mensagem né, simples, né, de forma rápida? Então, eu acho que o cenário é muito otimista a partir do momento que a gente vê grandes marcas começando, colocando um pezinho ali, testando e mostrando para o mundo que isso de fato tem uma importância, mas a gente tem um caminho de, matura, de maturação né, de tudo isso. E, Amanda? é explicando de maneira mais fácil para que as pessoas possam entender, né? Uhum. Qual é a utilidade das NFTs? Uhum. As NFTs são basicamente de uma forma bem simples, elas são um ativo digital, né? Então você tem a propriedade de algo, assim como você tem a propriedade de repente da sua casa. Só que o, a grande beleza disso tudo é que por você ter esse ativo dentro de alguns contextos, né? Então pensando em marcas, negócios, é eu por ser uma colecionadora né por ter aquele ativo eu tenho mais poder de voto eu tenho uma eu consigo participar melhor de algumas decisões se eu estou dentro de um, de um de um projeto por exemplo que é, se eu sou detentora daquele ativo ele Sim. me permite alguma coisa então além de tudo o maior a gente tem visto muitos cases interessantíssimos sobre o uso de NFTs para programas de loyalty por exemplo né para programas de fidelidade então, como que isso ajuda a marca e como que, isso, é, é, como que essa tecnologia devolve né, isso para as pessoas fora do que elas já, já acompanham, já, já fazem parte hoje? Então, basicamente, você consegue ter uma relação mais recíproca e próxima. Então, você pega o seu tempo, você se dedica a cumprir uma missão, por exemplo, de uma marca. A Starbucks faz isso muito bem com o um programa de fidelidade deles. Então, você vai lá, você tem aulas sobre o café. Para eles é interessante que você, enquanto usuário, compreenda melhor a cultura daquela marca, né? Então você vai lá, você cumpre uma missão, aquilo volta para você como um ativo digital, como um selo, né? Como um registro de que você cumpriu aquilo. E isso tem um valor. Você doou o seu tempo. São os poaps? Os poaps, na verdade, são é, é, NFTs que certificam a sua presença em algo. Então é um pouquinho diferente disso. Não é sobre a presença ali mas de alguma forma você está sendo retribuído por uma interação que você teve. E aí, como que você registra isso? Através de um NFT. Então, esse ativozinho garante que você participou de alguma coisa e aquilo te destrava uma gama de benefícios. Então, essa mecânica de utilidade é muito interessante. Fora que a gente, é, é, de uma forma geral, né? utilizar a blockchain para prover né tudo isso. A segurança. Pra, a segurança, a transparência, você consegue... É, abordar isso numa camada muito mais profunda e de fato falar poxa essa essa pessoa essa conta né porque os dados ali são privados é, tá inter... eles estão interagindo dessa maneira como que eu consigo mapear melhor essa esse comportamento como que eu consigo devolver isso para esse público né eu sim. acho que isso é, é, é a grande a grande beleza está aí como que a gente consegue ser mais recíproco na troca entre comunidades marcas e negócios sim e essa assegurar né a segurança das obras, e certificado digital, a blockchain, ela acaba assegurando né, obras isso. digitais. Então, isso, isso até para colecionadores de arte também, de uma forma geral, acaba sendo muito interessante. Né? Sem dúvida. Então, a gente está a passos aí também dessa modernização da arte. Né? É, e é muito legal, assim, porque os NFTs, de um modo geral, eles não têm um apelo necessariamente na arte. Então você vai encontrar coleções que são super potentes, que têm benefícios incríveis. E a arte é, não necessariamente é o, o grande potencial daquilo. Às vezes é uma é uma um, um único recorte de uma cor. É só aquilo. Mas o que está por trás daquilo é, é o que está por trás da arte, né? O que você consegue entregar para as pessoas que compram aquilo, né? Que querem ser donas desse ativo é, é tem muito mais potencial do que a própria arte e aí olhando para o cenário da arte em si, muitos artistas hoje conseguiriam através de NFTs terem mais controle, terem mais domínio sobre o que está sendo vendido, né, e sobre as porcentagens que eles acabam dividindo com grandes plataformas, Sim. com galerias e por aí vai. Então, a, pensando a nível de artista, criador de conteúdo, né, creator de um modo geral, é, comercializar NFTs para que a sua comunidade tenha mais acesso a você tenha mais acesso ao que você produz, encurta um caminho. Você não tem um intermediador, né? Você é o dono daquilo, você produz aquilo. Então, você é a pessoa que tem que ser mais retribuída sobre aquilo. E você consegue ter uma proximidade muito maior com a sua própria base de superfãs, comunidade, por aí vai. E aí, entramos nos fundamentos da Web3, que é ser detentor dos seus direitos, né, exato, Amanda? Exato. Que é muito focado nessas novas tecnologias e os direitos, né? Dos nossos dados, da, das nossas propriedades intelectuais também. Exato. Né? É, eu acho que o princípio é, da Web3, quando a gente fala, é realmente você sair de uma. É, você entrar numa economia de propriedade mesmo. Eu sou o detentor, eu sou o dono, eu posso transacionar o meu ativo, o meu bem ali. Eu posso é, é, não só tomar as minhas decisões, como criar novas oportunidades, né? Ser mais protagonista. Então, é muito interessante quando a gente vai para um recorte de artistas que estão tokenizando músicas, por exemplo. Artistas que são artistas independentes. Então, esses artistas, talvez eles não conseguissem é, ter a visibilidade dentro de uma plataforma tão grande. Mas em plataformas descentralizadas, que quando a gente fala, né, que o cara consegue lá, ele coloca a arte dele, ela vira um token, ela vira um ativo, a pessoa pode comprar um pedacinho daquela música. Então, olha que interessante. Se ele tem uma base de 100 fãs, ele não precisa ser um artista gigante para ele conseguir vender 100 partezinhas daquela música. A própria comunidade dele consegue é, contribuir, lançar aquele artista, né? Isso é então, fantástico. Isso é muito legal, muito né? bacana. Quer dizer, a tokenização ela pode, através da comunidade, né, vislumbrar projetos também, né? Isso. É muito bacana, muito interessante. Agora, Amanda, vamos ver os novos projetos da Lumix. O Bom, que, que vocês estão lançando agora nesse momento? Muito do que eu falei aqui tem a ver com, com o futuro da Lumix, assim. Então a gente está lançando agora, ainda está em fase beta, fase de teste, mas já com algumas marcas bem legais, a plataforma Selo. Vamos então, olhar um pouquinho? Vamos vamos, é, vamos ver a plataforma Selo. Selo é, Celo é um, um produto da Lumix, né? e basicamente o que a gente acredita com essa, com essa nova plataforma com essa nova camada de interação que marcas vão conseguir criar jornadas gamificadas para suas comunidades então imagina que para uma marca hoje reter um usuário é muito caro né é, essa marca vai lançar um produto novo ou ela vai fazer um post ali no LinkedIn ou ela vai fazer uma live e a riqueza, né? Dentro de tudo isso, o que, o que gera valor para essa marca? As pessoas estarem conectadas a essa marca, né? Então, a gente pensou muito em como trazer uma jornada gamificada. Isso significa o quê? Que a sua comunidade pode cumprir algumas missões, né? A gente tem um exemplo do, do, do Bob ali também. É, que basicamente é o seguinte: você vai lá, você cumpre uma tarefa e essa tarefa te gera um selo que você pode resgatar após cumprir essa, essa jornada, essa missão. Então, tem marcas que precisam, por exemplo, reter uma maior audiência numa live, de um, uma live da Twitch, por exemplo. Então, através do selo, você consegue fazer com que essa pessoa prenda a atenção ali, porque no final dessa live ela consegue resgatar um selo que destrava diferentes benefícios. Né? Então, como que a gente está construindo essa plataforma... É, é, é basicamente isso, mostrando para marcas o potencial de mídia orgânica que essas marcas podem ter, dando esses ativos digitais é, em troca de tempo, interação que, né, de alguma forma ou de outra, impulsiona essa marca. Né? É, então, é uma maneira mais, é, eu diria, mais justa de, de retribuir, de brincar, de interagir e de conhecer seu público. Então, no caso do, da reserva com o Bob, né? Esse selinho, que são esses shapes aí voando, que foram todos pintados pelo Bob, esse é um Motion que a gente fez, é, é, eles representam uma, um passaporte para que quem resgatar esse selinho tenha acesso à pré-venda da coleção oficial do Bob, que a gente também tá, tem orgulho de falar aí, que, que somos parceiros tecnológicos dele. Então é isso, o selo tem essa missão de encurtar esse caminho, de, de gerar mais buzz para a marca, de gerar mais interação para a marca, é, devolvendo um ativo, devolvendo benefício. Ele funciona como um passaporte. Esse passaporte ele dá acesso a alguma coisa. E o selinho nada mais é do que isso. Amanda, e como é que você vê essa adesão das marcas para o uso dos NFTs né, é, a, nas comunidades? Então, é, eu acho que tem pontos bem interessantes para a gente explorar nesse sentido. As marcas, elas estão tentando não comunicar palavras difíceis quando elas fazem uso das tecnologias então NFT é uma palavra que parece muito complicada né para todo Sim. mundo e de fato é um pouquinho para quem não tem o contexto da história então as marcas elas estão é, é, encontrando mecanismos de contar essa história de uma forma fácil então usando é, colecionável digital usando passaporte então é, começa por aí né elas têm feito projetos muito pontuais primeiro para conhecer o que está né, para entender onde que ela está se metendo aonde que ela está colocando o pezinho ali é, fazendo projetos mais simples mais pontuais e testando muitas coisas é claro que a gente tem marcas grandes né como Nike como Adidas, que fizeram projetos de cara muito grandes vocês fizeram projetos com grandes marcas né? não só com a reserva com também a Ambev a Coca-Cola Nestlé Isso. Exato. E por aí vai, muitas outras né, que já estão aderindo a esse mercado. Né? Sim. Esse movimento é muito importante, assim. Porque por mais que essas marcas ainda é, estejam só criando um projeto menor, né, testando alguma coisa ali. É um olhar sensível para o futuro, né? A gente entende que é um olhar muito sensível para o futuro. Eu estou dentro disso aqui, eu estou mapeando a cultura do que está acontecendo, Sim, né? Uma dentro construção, de... Exato. né? De e formação. Eu tenho tempo, né? Eu tenho tempo para planejar, para estudar, para corrigir meus erros, para usar essa tecnologia com mais profundidade no futuro. Então eu acho uhum. que isso é muito legal. Isso ajuda de uma forma geral. Maturidade. O ecossistema inteiro. Uhum. Então para quem está construindo para marcas isso é muito potente, né? Poxa, essas marcas estão com olho ali, né? Isso isso é muito legal pra gente enquanto empresa. É, mas tem um lado, né? Pensando em comunidade, então acho que o papel da marca é esse: é começar, é testar, é usar esse momento para colocar uma sementinha ali é, e construir junto com a comunidade mesmo, né? Quando a gente fala de comunidade, a gente tá falando das pessoas que estão ao redor dessa marca, que alimentam essa marca, né? Que estão ali trocando todos os dias. É a base de super fãs, fãs, então. É eu vejo um potencial muito grande de co-construção de produto. Quando a gente fala né, de como que eu posso utilizar um NFT para que a minha comunidade possa colaborar comigo, dar feedbacks mais profundos, mais precisos. É, e eu acho que é isso, assim, um, o potencial, um, o maior potencial de co-construção está nessa relação através dos ativos digitais. Então você consegue tokenizar, dar um ativo para a sua comunidade e fazer com que ela participe do processo de construção de um produto, por exemplo. A gente tem um caso bem interessante, uma marca lá fora chamada Taika, que é, é, criou uma bebida do metaverso junto com a comunidade, né? com uma comunidade já também é, super é, madura lá fora. E o é que esses caras fizeram? Eles, eles simplesmente é, falaram: a gente quer criar uma bebida, mas a gente quer que 100 pessoas nessa comunidade ajudem a gente a escolher o sabor, a escolher o rótulo, a escolher o designer que vai criar isso, e a gente vai colocar isso em votação. Então, você consegue ter uma, uma participação ativa dessas pessoas. Você pode lançar um produto muito mais assertivo, dado Sim. que essas pessoas têm poder de decisão, né? de participação. E até de lucro, né? Porque em alguns, em alguns casos, a tokenização ela possibilita também o lucro, né? o retorno. É um investimento, acaba sendo um investimento. Exato. É bem interessante. Tem algumas marcas que, inclusive, conseguem distribuir royalty em cima de um Sim. produto que você co-criou junto. Né? Por que não? Acho que é uma maneira super justa. E quando você é dono desse ativo, desse NFT, desse colecionável, você consegue de fato ser retribuído por isso. Ou se você já não quiser mais usá-lo, você pode revendê-lo. Pode até vendê-lo, é. Monetizar em cima disso. Né? Muito bacana. É então são inúmeras possibilidades é, também de ganho, né? Não só de segurança, de certificado de obras, como desenvolvimento das marcas, tokenização, construção de marcas. É, através de uma comunidade. Exatamente, né? exatamente. Amanda, foi um super prazer conversar com você, porque eu acho que foi muito esclarecedora essa conversa, né? E possibilitou que as pessoas entendam todo esse sistema de forma simples, de forma clara. É isso, acho que nossa missão é descomplicar a informação. Quanto mais descomplicada e acessível ela, ela estiver né? no mundo, melhor para todos nós, assim. Muito bacana. Então. Brasil Metaverso fica por aqui. Agora nós vamos acompanhar o Bogdan com o Meta Trace Show. Olá a todos, aqui é o Bogdan. Amigos, hoje temos um episódio especial porque não estou no escritório. Estamos em Lisboa, Portugal. Apple recentemente apresentou os óculos de realidade virtual Vision Pro. O preço será de 3.500 dólares. Finalmente aconteceu. Temos esperado os óculos de realidade aumentada da Apple faz tempo. E serão eles que irão revolucionar este mercado. Quando a Apple entra numa indústria, é certo que ela vai mudar o mercado. É uma das empresas mais inovadoras do mundo. O preço, claro, ainda é salgado e inacessível para muitos consumidores, mas tenho certeza que os próximos produtos serão mais baratos assim que a tecnologia avançar. A maior vantagem é que agora você pode estar em qualquer lugar do mundo, em casa ou no escritório. E não importa se o seu papel de parede está caindo. Ou se o seu tapete está velho, você coloca os óculos da Apple e o seu apartamento ou escritório se transforma num mundo completamente novo. E a MetaTrace, claro. Também vai contribuir para a criação de conteúdo para os óculos de realidade aumentada. Muito em breve, pesquisadores da Universidade de Cambridge criaram um chefe robô que cozinha por vídeo. Eles exploraram a utilização de conteúdos de vídeo, especialmente receitas. Assim, surgiu a possibilidade de o um chefe robô utilizar esses vídeos para preparar pratos incríveis. Foram carregadas oito receitas de vídeo no robô, que seguiu as instruções à risca. Desde a quebra de ovos até o meximento dos ingredientes. Foi um sucesso e ele até criou uma nova receita baseada no que aprendeu. Imagine ter um chefe robô na sua própria casa. Com base nessa descoberta, o próximo passo deverá ser lançar este produto no mercado, facilitando a vida de muitas famílias. Isso seria uma forma revolucionária de ter refeições deliciosas preparadas rapidamente com perfeição em casa. Sem ter trabalho. Portugal não é apenas famoso por sua herança cultural e histórica, mas também é reconhecido por inovação, blockchain e criptomoedas. É por isso que estamos aqui hoje nesta conferência. Este é o evento mais importante na Europa dedicado à Web3. Aqui estão reunidos talentos da Polycom, Binance, Metamask e muitas outras. Mais de mil fundadores de empresas Web3 de todo o mundo estão aqui para discutir as últimas tendências e descobrir novas oportunidades. Esta conferência na qual estamos se chama Epic Web3. E o que ela tem de especial? Primeiramente, acontece em Portugal, em Lisboa, onde as criptomoedas foram legalizadas há muito tempo e há uma grande comunidade de entusiastas de cripto. Viemos aqui para nos encontrar com fundos de investimento, parceiros, buscar oportunidades de publicidade, e é claro, parcerias em blockchain também seriam bem-vindas. Há um número razoável de pessoas aqui, mais de 700, o que para uma conferência de cripto não é um número tão grande. Existem eventos com 10 mil pessoas. Mas o importante é a qualidade do público presente. Aqui no evento estão principalmente fundadores de novos projetos, startups, fundos de investimento, corretoras e diferentes empresas de blockchain. Tudo o que buscamos para a empresa. Agora vamos dar uma volta para ver como o evento é organizado. Amigos, esta é a conferência de cripto mais estilosa em que já estive. Quando viemos da rua, imediatamente vimos a beleza da arquitetura, com azulejos portugueses. E aqui temos o cadastro e uma grande quantidade de salas diferentes, há ainda outras salas no subsolo. Vamos dar uma volta para dar uma olhada por aí. Não há um grande espaço comum, tudo é dividido em pequenas áreas e diferentes sessões. Em todas as conferências há parceiros oficiais e aqui hoje há quatro grandes nomes. Como a conferência não é muito grande, consequentemente, não há muitas empresas. Vou te falar de uma. É a Internet Computer, a blockchain que já falei sobre. Esta é a empresa que será uma das primeiras a se tornar nossa parceira. Ou melhor, a segunda. A primeira foi a Polygon. Internet Computer é a segunda. E quem será a terceira? Descobriremos. Ali está a primeira sala onde coisas incríveis estão sendo discutidas com palestrantes de renome. Há mais de 50 palestrantes aqui e vários palcos. Esse é o Palco Epic. Viemos dar uma espiada aqui e mostrar para vocês. A propósito, haverá uma festa após a conferência esta noite. Com certeza valerá a pena. Obviamente não poderemos mostrar a festa. A Bandai Namco criou um Tamagotchi com um metaverso. Quando éramos crianças, os Tamagotchis eram febre. Agora, o Tamagotchi que está sendo lançado viverá no Tama Universo. Ou seja, um metaverso para tamagoches. Embora seja um produto antigo, de duas décadas, acredito que será um grande sucesso para as crianças hoje. O chat GPT fez amizade com a Siri e agora suporta comandos rápidos no iOS. Você sabe, recentemente conheci a pessoa mais inteligente, uma entidade, um amigo na Terra. Meu amigo é o ChatGPT. Agora eles estão integrando isso em todos os lugares. Imagine que a Siri tem integrado esse assistente super inteligente. A Siri não é apenas um assistente bobo que dirá: "Não entendi o seu comando. Repita, por favor." Agora você tem um verdadeiro assistente. A maior vantagem do nosso aplicativo é o mapa e podemos levar as pessoas para um local específico. Queremos realizar eventos e vamos fazer isso. Agora mesmo, estamos aqui na conferência e ao redor deste local já colocamos muitos objetos no mapa. Imagine, quando tivermos um milhão de usuários e um evento estiver acontecendo em Berlim com 10 mil pessoas. Ao redor desta localização, você pode encontrar prêmios exclusivos, encontrar diferentes NFTs que estarão disponíveis apenas nesta localização do evento, apenas neste local ou em outro em Berlim. Isso motiva as pessoas a jogar nosso jogo e aqueles que são nossos maiores fãs vão curtir mais ainda. Agora vou mostrar como isso funciona. Então. Vamos ligar o nosso aplicativo. Temos um modo noturno, vamos desativá-lo. Ligamos o modo diurno e olhamos ao redor, vemos uma grande quantidade de diferentes objetos. Estes são os nossos parceiros, como lojas, lanchonetes, academias, uma galeria na OpenSea, ou uma loja de roupas, enfim, tudo o que você quiser. Agora vamos limpar aqui este lixo, pronto. Removemos mais um lixo. Agora vamos abrir uma caixa. Abrimos a caixa, BUM! Acabamos de ganhar uma recompensa. Entramos no perfil, vemos os NFTs disponíveis. Ativei o carro e lá vamos nós esse é o Meta Trace. A Warner Bros., uma empresa conhecida por suas franquias de super-heróis, lançou recentemente uma coleção exclusiva de NFTs baseada no icônico filme Superman. Essa coleção incluiu duas opções, uma versão premium e uma versão normal. Os fãs de carteirinha tiveram a oportunidade de adquirir uma parte única do Superman por um período limitado de tempo entre os dias 9 e 16 de junho. A demanda foi alta e todos os NFTs foram vendidos, tornando-se um grande sucesso. Também foram criadas imagens no estilo anime que são lidas como QR codes. Um usuário da rede social Reddit criou essa tecnologia. Uma inteligência artificial que gera QR codes, e o resultado é impressionante. Isso vai ajudar muita empresa. Queríamos transformar os nossos NFTs em QR codes e buscamos por um longo tempo formas de torná-los visualmente atraentes. Há meses atrás ainda não havia essa tecnologia e não foi fácil criarmos isso dentro da empresa. Agora, graças à inteligência artificial, podemos transformar qualquer imagem em um QR code que também seja uma verdadeira obra de arte. É realmente surpreendente. Incrível! Se você for por ali, é onde os palestrantes estão sentados. Eles não irão nos deixar entrar, vamos descer. Aqui tem outra área de refeições para matarmos a fome. Vamos lá. Startup Stage aqui os empreendedores se conhecem. Nós não somos mais uma startup em fase inicial. Já somos uma empresa com recursos, mas aqui eles estão negociando. Quer entrar? Aqui temos um espaço de trabalho coletivo. Tá todo mundo trabalhando concentrado. Já a gente, estamos por aí passeando pelo evento. Sessão investidores. Provavelmente, essa é a sala mais importante. Aqui é onde os projetos de criptomoedas como nós se encontram com investidores anjo, pessoas que estão procurando oportunidades para investir. São pessoas que realmente ajudam projetos como o nosso. Cada ingresso permite fazer uma reunião, e como somos dois, já fizemos nossas duas. Agora a nossa tarefa é conhecer outros fundos de criptomoedas nos bastidores. Vamos. Nossa edição chegou ao fim. Foi diferente e interessante. Por hoje é só, sou o Bogdan. Tchau.